Vamos falar agora com a repórter Priscila Silvério. Ela tem traz os assuntos mais importantes aqui do Parlamento Paulista. Vamos ver se a Priscila já está com a gente. Olá, Priscila, bom dia. Que informação você tem para a gente? Bom dia, Jeremias. Bom dia a todos que acompanham a programação da Rede Alesp. Olha, já acontece nesse momento a reunião da Comissão de Relações Internacionais, que tem a finalidade de discutir, então, as parcerias entre o Estado de São Paulo e Israel. Participam desta reunião o secretário de Relações Internacionais, o senhor Júlio Serson, e também o cônsul-geral em São Paulo, doutor Alon Lavi. O presidente dessa comissão é o deputado Paulo Fiorillo, do PT. É possível, então, acompanhar essa reunião no nosso canal no YouTube, tá? Bom, a 13h tem a reabertura da Comissão de Finanças, Orçamento e Planejamento e tem a finalidade de apreciar o PL 265 de 2020, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Presidente desta comissão é o deputado Gilmacy Santos, do Republicanos. Essa reunião acontece em ambiente virtual e é possível, então, acompanhar essa reunião. Às 15h, tem a 54ª sessão extraordinária em ambiente virtual com a ordem do dia, tá? E tem 6, então, proposições em regime ordinário. Então, tem o PL, eles vão discutir e votar, né? PL 356 de 2015, de autoria do deputado Ricardo Madalena. Também o PL 1260 de 2019, de autoria do deputado delegado Olim. O PL 624 de 2020, de autoria do deputado André do Prado. O 707 de 2020, de autoria do deputado Rodrigo Gambale. Também o projeto 36 de 2021, de autoria da deputada Marina Elou. E também, o sexto item, né, o projeto de lei 176 de 2021, de autoria do deputado Márcio da Farmácia. Então, a partir das 15h, é possível acompanhar a atividade dos parlamentares aqui na TV Alesp e também no nosso canal no YouTube. Jeremias. Muito obrigado, viu, Priscila? Informações importantes aí. Até a sua próxima intervenção. E olha...